Olá pessoal, tudo bom? Eu me chamo Raquel, eu sou bióloga e doutora em biologia. E por intermédio deste vídeo, eu vim prestar o meu depoimento e também fazer um agradecimento à VG Consultoria Ambiental, mais especificamente à doutora Vanessa Gazulha. No ano de 2016, eu cursei o curso Zooplâncton Límnico, ministrado pela Vanessa. Na época eu já tinha um conhecimento prévio sobre o grupo, porém eu precisava aperfeiçoar os meus conhecimentos. Com isso, eu já tinha traçado alguns objetivos em relação ao curso. Eu precisava compreender as técnicas de coleta, amostragem, né, quantificação e aperfeiçoar o meu conhecimento taxonômico e saber diferenciar. Aplicar, melhor dizendo, as técnicas de coleta em diferentes ecossistemas. Esses eram os meus objetivos. E eu posso dizer para vocês que através do curso eu consegui alcançar todos eles. A Vanessa, ela é extremamente didática e ela traz temas importantes e muito, muito relevantes em relação aos grupos que ela trabalha, né? Dessa forma, eu posso dizer que eu aconselho fortemente que vocês venham a cursar os cursos da VG, mesmo que já tenham um conhecimento prévio sobre os grupos. Hoje eu posso dizer para vocês que eu aplico todo o conhecimento que a Vanessa me passou lá no curso em 2016 na minha atuação como bióloga e consultora ambiental e tive o prazer também de aplicar com eficiência essas técnicas ao longo do meu doutorado. Então, Vanessa, muito obrigada pelos cursos ofertados e aviso de antemão que agora eu quero cursar o de zooplâncton marinho, certo? Muito obrigada e um abraço.